Fala galerinha do canal, tudo bom com vocês? Tudo ótimo. Hoje galera, bom, eu vou estar aqui ensinando vocês a como fazerem uma fogueira bem simples. E antes disso tudo galera, eu quero pedir desculpa galera. Desculpa por quê, gameplay? Porque não, eu não postei vídeos nessa semana já, porque eu tava sem meu celular por um tempo e minha internet tava ruim galera. E então, se para começar logo esse vídeo, eu já quero dar que você deixa aí seu apoio, dá um like, compartilha e vamos pro vídeo, né galera? É só a gente configurar aqui, beleza. Aqui, essa nova versão, hein galera, tá muito fã. Bom, droga, ué. Essa nova versão, né galera, tá muito fera mesmo. Eu vou ter que ensinar vocês galera a fazer uma fogueira galera. E como é que se faz essa fogueira? Bom, eu vou ter que ensinar a vocês. Pronto, vocês vão precisar, vocês podem fazer isso no modo sobrevivência, no modo criativo, galera. Tipo, vocês vão ter que estar aí ligando os cheats. Esse aqui, ó, esses cheats aqui, ó. Bom, e vamos lá. Para vocês começarem, vocês têm que dar shift e colocar essa cruzinha no meio de 4 blocos, galera. 4 blocos aqui, beleza. Sabe que na vida real apaga o fogo e essa fogueira vai se apagar uma hora, né galera? Bom, aí você vai vir aqui, né, vai digitar aqui, ó, barra summon, aí vai ter, aqui você vai estar invocando todas as coisas que você quiser, e aqui você vai colocar fireball. Aí você vai colocar ponto small, galera. Aí vocês vão colocar um espaço e um tio, outro espaço, outro tio, outro espaço e pronto. 3 tios espaçados. E você só colocar aqui em avançar e vai aqui, ó, objeto invocado com incito, galera. Bom, e para vocês começarem a fazer a fogueira, vocês vão precisar de carpete, carpete marrom ou carpete verde. Eu aconselho vocês usarem carpete marrom porque dá aquela sensação que é madeira queimada. E placa, galera, placa. Vocês vão ver o motivo da placa, só para dar um detalhe mesmo, um detalhe extraordinário. Vocês cavam aqui, cavam aqui, cavam aqui, cavam aqui. Pronto, galera. Aí é só vocês virem aqui, ó, vão colocar a placa, uma aqui. Essas placas vão indicar que como que eu posso dizer, a lenha, né galera? A lenha vai ser a placa. Aqui, outra aqui, vamos aqui, outra aqui, beleza. Sempre na direção do fogo. Vocês vão vir aqui com a carpete marrom. Eu vou fazer aqui com carpete marrom. Vocês podem escolher aí qualquer cor. Vocês vêm aqui, 1, 2, 3, 4. E, bom galera, ó, as placas estão como assim, tipo uma lenha, né galera? Aqui, ó, muito fera mesmo. E ó, vou colocar aqui, ó, de noite, né, pra vocês verem, ó, barra 7, não, barra time 7 day, eita, night. Aí você, aqui, ó, ela vai estar aqui clareando um pouco, né galera? Peraí, vamos. Ela não clareia, ela não vai clarear, mas ela vai, como é que eu posso dizer? Ela vai estar aí, como é que eu posso dizer, meu Deus? Ela vai estar aí, enfeitando sua casa, tipo, assim, esqueci a palavra. Decorando a sua casa, se você estiver fazendo um mapa de acampamento, qualquer coisa assim, aí vocês colocam uma fogueira, né? Vai ficar legal. O ruim é que ela não clareia, mas tá bom, né? Um sinalizador. E bom, galera, se você tiver gostado desse vídeo, dá um like, compartilha. E outra coisa, galera, deixa eu falar aqui uma coisa bem importante. Eu tô aqui pensando em fazer uma rede social, né, galera, pra vocês aí tá compartilhando pros seus amigos.
e eu tá compartilhando aí para meus amigos, galera. Pra eu ter mais inscritos, né? Porque eu tenho só 7 inscritos, mas eu sou muito bom, né? E, né? Aí eu tenho que fazer uma rede social, né? E, né, galera? Então, como é que eu posso dizer assim? Vamos lá. Você tem que compartilhar, galera, para que eu tenha mais inscritos, galera. Então, até a próxima. Fui. Eu vou estar aqui ensinando para que serve esse aparelhinho aqui, galera, que se chama sinalizador. Bom, ele não serve para sinalizar alguma coisa, galera. Ele vai servir, galera, para outra coisa. Você pode ganhar superpoderes com ela. No próximo vídeo eu vou estar aqui ensinando. E ela clareia, né? Bem legal mesmo. Valeu!